E agora o comentário de Josias de Souza, direto de Brasília. Num dia de derretimento dos mercados, o ministro Paulo Guedes disse estar tranquilo. Enquanto a Bolsa de Valores do Brasil sangrava numa hemorragia que resultou num tombo histórico de 12%, Jair Bolsonaro informava num discurso para Americano Ver que conversara com o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, e ouvira dele a garantia de que, a despeito das divergências políticas, que são naturais, as reformas tributária e administrativa serão aprovadas no Legislativo. Uma das funções de um ministro da Economia é de tranquilizar o país em momentos de grande instabilidade. Uma das atribuições do presidente da República é a de dialogar com o Congresso Nacional. O problema é que as palavras de Paulo Guedes e de Jair Bolsonaro não ornam com os fatos. A tranquilidade do ministro não faz nexo. E o pretenso diálogo de Bolsonaro com o Legislativo não combina com um presidente que, no final de semana, voltou a convocar o asfalto para roncar contra os parlamentares. Paulo Guedes disse estar sereno porque o mundo desacelera, mas a economia brasileira, que tem uma dinâmica própria, está em plena reaceleração. O PIBinho de 1,1% registrado em 2019 desautoriza o raciocínio. Basta perseverar nas reformas para assegurar o sucesso, disse o ministro. Bolsonaro assegura nos Estados Unidos que serão aprovadas reformas que ele ainda não foi capaz de enviar ao Legislativo. Decorridos 14 meses de governo, Paulo Guedes e sua equipe ainda não levaram à vitrine uma reforma tributária. Produziram a reforma administrativa, mas Bolsonaro mantém a proposta na gaveta desde novembro do ano passado. Não é que os resultados do governo sejam precários. A questão é que nem a retórica do governo brasileiro está à altura da crise. A mistura tóxica do coronavírus com o petróleo produz um envelhecimento precoce da agenda de reformas. É como se as reformas ficassem velhas antes de ficar prontas. O primeiro semestre de 2020 já está comprometido. Não são negligenciáveis as chances de o Brasil viver um novo ano de crescimento econômico medíocre. Boa noite.